O fato do Thiago permanecer em silêncio a maior parte do tempo diz o que para o senhor? Não, diz que é um direito que ele quis exercer de ficar em silêncio. O interrogatório se entende hoje que é uma prerrogativa do réu de falar, de exercer o direito de defesa. Ele não quis, não tem problema. Não atrapalha em nada as provas colhidas durante a instrução processual. Doutor, para as pessoas entenderem, essa audiência de instrução é uma forma de comparar aquilo que está no inquérito. A audiência de instrução é uma coleta de provas em que vai se verificar se há indícios suficientes de autoria para que, havendo a comprovação da materialidade do crime, o feito seja remetido a julgamento pelo Tribunal do Júri. Se caracterizar isso, o feito é remetido a julgamento pelo Tribunal do Júri. Doutor. Essas audiências podem, então, fazer com que ele seja remetido ao Tribunal do Júri, assim como já em dois outros casos? A tendência natural é que isso ocorra. A tendência natural é que haja pronúncia, que é a decisão intermediária na qual se remete o julgamento para o Tribunal do Júri. O laudo do Thiago informando a psicopatia altera alguma coisa no julgamento ou segue como anteriormente? O laudo confirmou que ele tem capacidade de entendimento de autodeterminação, ou seja, é imputável. Sendo imputável, em princípio ele responde pelos seus atos. Agora, como são muitos casos dos quais ele é acusado, como é que deve funcionar esse julgamento? Vai funcionar da seguinte forma. Hoje foi uma questão de que todos os processos estão na mesma fase, eu resolvi fazer todos juntos, até para dar uma celeridade e também respeito e consideração às famílias das vítimas e também uma resposta à sociedade pelos crimes que foram cometidos. E também para evitar o transporte dele para cada audiência. Então, concentra tudo num dia e, de certa forma, barateia um pouco até o custo per área e questão de segurança também. Feito isso, o que acontece? Cada processo que foi feito, foram oito processos hoje, todos foram concluídos. Então, esses oito processos concluídos vão para memoriais das partes e, em seguida, eles vão ser remetidos para o juiz que, em princípio, deve proferir a decisão intermediária de pronúncia, que é a remessa para o Tribunal do Júri. Qual que é a tentativa da defesa num caso desse tão difícil? Na verdade, a tentativa da defesa é que seja julgado de forma justa. Igual eu disse, cada caso é um caso, serão apurados a prática do crime, as praticadoras, e como ele poderá pegar uma pena mais branda. É isso que a gente tenta. Igual eu afirmei, ele indo ao laudo pode ser julgado também pelos jurados, tem a semi-imputabilidade que pode ser acatada ainda. Então tem várias teses que, se levada a júri, vão ser discutidas. Na verdade, foi igual eu disse aqui. A audiência preliminar é só para provar a autoria e a materialidade do crime. Isso já está provado. Então, as teses de defesa vêm no júri. O silêncio dele foi uma orientação da defesa?
Na verdade, em parte, orientação e também escolha dele, porque o silêncio não altera em nada. Ele falar ou não, isso não vai mudar em nada na pena dele. Doutora, e nesse caso, no caso do julgamento, quando ele estiver já sendo julgado, existe alguma coisa que a defesa possa tirar da manga ou não? O fato dele ser réu, confesso, não tem como se livrar da condenação. Na verdade, igual eu disse, tem alguns... Tem algumas defesas ainda que podem ser tiradas da manga, tanto igual eu falei do laudo. O laudo deu imputabilidade, mas nada ainda está colocado como certo.